Série 5, na pista 0, Maria Grilo, na pista 1, Bárbara Gomes, na pista 2, Leonor Silva, na pista 3, Maria Pereira, na pista 4, Maria Neves, na pista 5, Angelina Jones, na pista 6, Inês Amorim, na pista 7, Maria Sá, na pista 8, Ana Gouveia, na pista 9, Inês Pino. E a vencer então com o tempo de 28.00, a atleta da pista número 6, Inês Amorim, do Desportivo de Viana.